ご紹介にありました日高徳一です。O Hidaka foi apresentado agora. で、このお忙しい、まあ、デプタードさんたちがこの日本人のためにこういう機会を作ってくださったことを私は亡くなった。É, muito obrigado pelo tempo do, do deputado, da comissão, por um momento muito histórico pro, da, da história dos japoneses. で、それに今変わって厚く御礼を申し上げます。それだけです。Muito agradecimento por estar aqui nesse momento na Assembleia Legislativa. はい、どうぞ。それから何？どうぞ、あの話して。ああ、それでこのいろんな戦後、いろんな問題が起こりましたのは、1946年8月15日に、自分らは想像もしてなかった日本の敗戦の放送が NHK によって入ったんです。それで、No pós-guerra, em 1946, agosto, dia 15 de agosto de 45. Obrigado, Nascimento. É, não, não imaginávamos a derrota do Japão. O Japão era um país que considerava invicto, invencível, e naquela ocasião 80% da colônia acreditava na vitória. Não fomos chamados de fanáticos, mas nós tivemos uma educação de amor à pátria, ao sentimento, à disciplina do povo japonês. Nessa ocasião existia um grupo que de esclarecidos que sabiam do, da, da notícia que formavam outro bloco é, contra, em contraponto aos vitoristas. Na época não existiam informações sobre a questão da, da situação do Japão, se tinha vencido ou não. Em língua japonesa, né? Em língua japonesa. Nihongo de. Nihongo de? Sono jōhō, nihongo de wa nakatta. Nihongo de, soshite, soshitara sono 1945年の日にちは忘れたですがね、その元大佐、和歌山巡作とか宮沢国と、あの大使館、大使たちが、外交官が引き上げた後の、まあ、コロニアの指導者である七名の方がね、その日本の敗戦をの伝達書、なんちゅうかね、それに署名して、こちら産業組合から配布したんです。Em 1946, foram reunidos vários líderes da, da colônia japonesa com o movimento de esclarecimento da, da derrota do Japão. E pela falta de informações, porque eles só tinham informações até então que o Japão tinha, estava vencendo até 42, era inimaginável que um grupo de líderes esclarecidos estivessem propagando a derrota do Japão. ますます日本を悪く言うたり、祖国を誹謗したり、不敬なことをする者が増えてきたわけなんです。
Evidentemente, ele soube depois que a derrota era real, mas naquela ocasião o sentimento era de crença do Japão. E aí, nessa ocasião, em janeiro de 1946, acontece o caso da bandeira na cidade de Tupã. Eu vou até adiantar que foi na colônia de Coim, do senhor Koketsu, em janeiro de 1946. Os japoneses residentes, eles estavam comemorando o ano novo. Com dia 1º de 46. Janeiro de 1º de janeiro. E com a notícia que o Japão tinha vencido a guerra, era mais um motivo para que eles estivessem comemorando o grande ano novo. Eles foram, e essa festa foi denunciada, e a polícia chega na festa, aplicando a violência em todos os japoneses que estavam comemorando o ano novo. Por favor. Parece que foi uma denúncia. Esse grupo de policiais, liderado pelo cabo Edmundo, ele desceu, pegou a bandeira japonesa e ficou célebre essa cena que ele pega a bandeira e limpa a bota. Isso não. その今の警官になる人はみんな学識のある人だけど、あの当時はノルチあたりから来て、インシャーダ引くのが嫌で兵隊の警官になりよったんですよね、70年ぐらい前は。それだからそのカーボエリムンドも旗意識せんでやったんじゃないかと思うんですよ、私は。意識ってでは本当に何ちかね、その国家の Consciência? Quase. Dá mais um microfone para ela, para ela poder ajudar. Dá mais um microfone. Não é? Não é como o policial agora que estudava. Naquele tempo era a maioria nortista. Está falando do nível de educação desses policiais que existiam na época, que, justificando essa truculência. Ato de nani ga atta no jicha? Soshite sono sore wo mokueki shita shita ga oru yo ne. Ano kabo ga heya ni kite nihonjin wo mina jibun ra ga boukou kuwaeta shita wo kadeya ni irete. Sore de soto de それはお正月じゃない。デレガシアで。カブエディモンド prendeu os japoneses no ano novo, ele está dizendo que essa questão da limpeza da bota foi realizada na delegacia. No dia 11 de janeiro. 11 de janeiro 46. そしてそれを言ってもいいのではないか。魚のマスカットしよったあれは宇都宮って人が見て、それは後で知ったんだけど、して自分らは長いわだったらめ宇都宮きアシスチュアセナえ出身セナいい左右部はといい、その時には自分らは青年が三だいぶ持って夜学校があったんですよ、日本語はね。それまで今言う禁じられとったのが学校あったから、村も学校へとったんですよ。Então, o senhor Itsunomiya, que era de Tupã, assistiu a cena, isso se transformou numa espécie de boato. E o senhor Hidaki tinha 19 anos, né? 19 anos e 10 meses eu tinha. E juntamente ficou sabendo dessa história e foi buscar. Onde era a turma? 10 meses, né? Ah, então falava 20, né? Ele foi que dá satisfação na delegacia. É.
それで自分らはその自分ら3人と学生3人とその人気ある3人あの7人は誰だった、 quais os nomes das das sete pessoas? 名前はね、水島勲、北村新平、それ私、それから中峰さん、松本さん、そんな7人全部覚えてらんね。Então foram sete pessoas. 本当は9行ったんよ。9? 9、9人で行って、デレガーション行ったら、ポリシャーキとアパラントのペンセキ、その自分らがその入っとる人を引き出しに来たと思ったらしいんだ。あ、ポリシャー achou que eles foram para tirar os prisioneiros. Quer dizer, prisioneiros não. Foram esses inocentes resgatar, né? Os inocentes do ano novo. 自分らはそんなことじゃなくして、それが本当だったら大事だから。それでそのエディムンドに本当か嘘か噂じゃどうもならんから言ったわけだし。Aí eles foram confirmar com esse cabo Edmundo sobre o fato da limpeza da bota e da tortura que ocasionou. だからそのエディムンドさんがおらん、カボエディムンドがおらんだら、おったらどうなったか、それは分からんですよね。だから、Se eles encontrassem o cabo Edmundo, eles não saberiam o que ia acontecer. Então eles não encontraram. Nós não foi para assim, その、それを。謝めるとかなんとかで言ったんじゃなかったね。それを正すために言ったんですよ。Então, para confirmar o fato que eles escutaram o senhor Tsunomiya. それで2人は探しに行って、おらんから。で、7人がおったら、それを包囲されて捕まったわけだ。E assim eles foram, os sete foram presos na mesma cela do. Não, não, frente. Na frente do. Tinha corredor assim na meia. Na frente do, das pessoas do. Do Queen. Do Queen que estavam comemorando o ano novo. Como é que eles, qual era a situação dessas pessoas? Ah, mão, camisa, mas tudo quebrado, caô, cara, por aí, mão. Camisa rasgada, machucado. Manchado, né? Não foi violência para nós. Eles foram, apanharam bastante. Ah, deve ser. Se deu mandado. Quantas pessoas estavam lá? E nani haitotta? Mais de 4, 5 pessoas que estavam. Não podia nem sentar, coitado. Quanto tempo o senhor ficou preso junto com eles? Na delegacia de Tupã? Tupã é 4, 5 dias depois, não, Marília me ocorreu. Foi enviado para Marília? Marília. De 一回も警察署長は自分らに対して質問はなかったとか、エスキルボンなんかがちょっとやった。Não houve nenhum questionário. Não tinha, não. Esse caso ficou bastante conhecido com a capa do livro do Fernando Moraes, em que eles estão sete, estão. Parecia que a cadeia fazia muito calor, né? É? A cadeia fazia. Atsukatan, isso, né? Atsukatan, Ichigata, agora, né? Como janeiro é quente, eles estavam na cadeia, então eles tiraram a roupa e ficavam ficaram mais à vontade. E essa cena ficou bastante famosa, né, com essa questão.